Tudo bem, galera? Beleza? Então, tô aqui em Joinville já, com essas duas feras, Wander Iacovino e Malafaia, os dois líderes das equipes que chegaram na grande final da Liga Nacional de Futsal de 2017. Chegaram merecidamente, chegaram porque jogam um futsal pra frente, um futsal alegre, cada um com a sua característica, eles vão falar um pouquinho sobre isso também. E eu já começo perguntando pra vocês, o que vocês acham que foi o mais importante nesse ano para que vocês pudessem chegar nessa grande final. Grande abraço para os dois. Abraço, Marcelo, primeiro. Malafaia, um prazer de novo estar falando com vocês. Na realidade, eu acho que você falou do início. Equipes que buscam jogar, que querem estar com a posse de bola, que não se abdicam de jogar, que não transferem a bola, querem levar a bola daqui atrás até lá na frente, com qualidade, e os jogadores mostraram isso. E foi o que eu falei num abraço que a gente teve no primeiro jogo lá, né? Que era um prazer a gente estar fazendo a final, o Malafaia. E eu falei que nós somos merecedores de estar aqui por isso. Muitos eu escutei falar que alguns eram zebras, e eu acho que muito pelo contrário, as quatro equipes chegaram, foram merecedores porque trabalharam muito, a gente sabe que a gente trabalha. Então eu acho que é isso. A equipe que querem jogar, que mostraram um futsal diferente esse ano, né? Com transições muito, e aí falando da Sueva, a nossa equipe também faz muito bem isso aí, de jogar para frente. E eu acho que isso foi um fator preponderante para essas duas equipes estar na final. Maravilha. E aí? Eu concordo com tudo que o Wander falou, e eu acho que, partindo de nós dois, a gente tem protagonizado bons jogos, os trabalhos têm protagonizado bons jogos. O Wander foi campeão em 2014 com a equipe antiga de Sorocaba e nós fizemos um embate, foi formidável. Depois em 2015, acho que foi 2015, ele vai me corrigir, se não foi, ou 2014 mesmo, tem esse negócio de escolha do melhor jogador e eu escolhi o Wander porque eu tomei um totó. Mas um totó bonito de ver, sabe? Bacana. E aí eu concordo com o Wander. Nós chegamos para o merecimento e porque a gente está resgatando, não levantando a bandeira para mim nem para ele, mas a gente está resgatando um futsal de posse de bola, de jogo que tem que ser bonito coletivamente, ele tem que também ter a criação da capacidade individual do atleta e eu tenho certeza que ele encoraja e eu encorajo isso. Mas um jogo bacana, um jogo que você não abdica em nenhum momento de ficar com a posse da bola para ludibriar o sistema defensivo do adversário. Então a gente é merecedor e a gente tem feito muitos embates bacanas aqui, no Botafogo, na Soeva, e tem sido bacana. O encontro tem sido legal. E isso é muito importante também, eu não canso de falar, para o entretenimento do jogo. Apesar das equipes e da gente saber que eles precisam ser intensos, que eles precisam ter, obviamente, o jogo muito pensado, muito planejado, eles buscam essa posse de bola, eles buscam essa qualidade de jogo com atletas de primeiríssimo nível. Então, a gente só pode ter espetáculo bacana. Queria que você contasse um pouquinho da tua história no futsal. Tem muita Sim. gente que não teve a oportunidade de ver, como eu vi, né? Você jogar. E depois o Malafaia vai fazer a mesma coisa. O Malafaia eu vi um pouquinho mais de perto, né? Te vi muito, mas o Malafaia eu vi um pouco mais de perto. Que a gente era vizinho na Tijuca e jogava no mesmo clube, ele um pouco mais velho, um pouco mais novo, mas estava sempre lá na grade apoiado para assistir. Mas o Wandão, né, muitos títulos mundiais aí, vamos lá. Bom, eu inicio minha carreira nas categorias de base do Clube Esportivo da Penha, uma equipe de São Paulo, que fica na Zona Leste, muito próximo do Corinthians. Dali, início do Sub-20, que agora é Sub-20, antes era a categoria juvenil, da extinta Gercan, da equipe de Gercan. E aí começo a minha carreira já como adulto, aí passando por Sumov, Banfort, Bordon de São Paulo, algumas. E por finalizar a equipe da GM, que eu terminei a minha carreira por 6 anos ali. E aí dali, acho que já 2 anos antes eu já imaginava parar para iniciar uma carreira de treinador, eu parei com 34 anos, muito novo, né? Mas já com essa ideia de seguir pensando como treinador mesmo. E ali, depois de 2000, eu iniciei minha carreira como treinador e aí a gente não parou mais. É um tempo na seleção brasileira, né? Que é um bom tempo, como, não só como atleta, mas como treinador da seleção brasileira ali. E os clubes que passei ali como treinador, passei na equipe do Barueri, na Cortiana, do Rio Grande do Sul, aqui em Joinville, que eu já tinha passado, em 2006 e 2007.
E agora voltando novamente, né, desde 2015 aqui na equipe do Joinville. E Sorocaba, lógico, nesse intermédio, que foi a equipe campeão. Que eu fui campeão pela Liga Nacional. E quantos títulos mundiais? Como jogador, dois, né? Como jogador, dois, e como treinador, auxiliar técnico com Pipoca ali, um, né? São três títulos mundiais. E tem os femininos também, né? Com as meninas, eles foram três títulos mundiais também, que também são títulos importantes, essas meninas que a gente sempre briga por elas, claro, são as guerreiras. E parabéns pelo Sul-Americano mais uma vez para todas as meninas. Vanessinha e... Comissão técnica, através do Wilson. Realmente. Então, assim, eu sinto privilegiado por... trabalhar num esporte que eu adoro, que eu amo, e ainda a gente poder ter essa vida que a gente tem dentro do esporte, de reconhecimento, mas principalmente de você poder passar um pouquinho para essa juventude. A gente já pega uns meninos já um pouco mais adultos, aqui a gente aproveita muito a categoria sub-20, né? Mas você está procurando passar, ensinando o pouco que a gente passou dentro da quadra. Um pouco. Malafaia, meu parceiro. Diga lá, sua história um pouquinho pra galera. Bom, antes de falar com a história, rapaziada, quero dizer o seguinte. O Vander, com esses títulos todos, caridoso do jeito que ele é com as pessoas, eu tenho absoluta certeza que ele vai torcer por nós amanhã. Porque não é possível, cara, com esse montão de títulos, que ele não vai deixar uma beirinha pra mim. Olha, eu sou oriundo de Niterói, Rio de Janeiro. E minha mãe faleceu, fui morar na Tijuca, no Rio de Janeiro. E aí, jogando pelada na rua, um alemão ali, na Maestro, um alemão me chamou para jogar futsal no América. Nunca tinha jogado futsal e eu fui jogar. E dali começou a minha carreira com 15 anos de idade, na época infanto-juvenil. Enfim, a minha carreira foi sempre no Rio de Janeiro, passando por clubes como o América, Vasco, Vila Isabel, que são clubes fortes no Rio de Janeiro, de história no Rio de Janeiro, e outros clubes. E a minha carreira ela começou em 1994, não como Vander, já tinha me formado em matemática, estava me formando em educação física, e quando eu acabei de me formar, acabou que eu virei treinador da hora para o dia, do dia para a noite, sem a intenção de ser. Eu era jogador do Vasco, e de repente... Estava cansado, parei de jogar, e uma equipe de Teresópolis, nós montamos o projeto lá no Comari. Ficamos 8 anos lá no projeto Comari, me deu uma base tremenda, porque dali eu falei, pô, eu tenho chance nessa brincadeira. E aí ali eu fiz todo o meu ensaio, meu balão de ensaio foi ali com a molecada, porque eu trabalhava do adulto até o fraldinha. Todas as categorias passavam por mim, eram 5 categorias, e todas elas passavam por mim. E aí eu fui, depois montamos um projeto em Petrópolis, por lá fiquei 8 anos. E aí debutei na Liga Nacional em 2005. Sem querer te interromper, no Petrópolis você conseguiu títulos cariocas. Né? Foram 9 títulos. Porque o campeonato carioca era bastante forte naquela época. Era bastante forte. E no Rio de Janeiro é igual São Paulo, né? Tem o metropolitano e tem o estadual. E nós fomos campeões 9 vezes, com uma equipe oriunda só do estado do Rio de Janeiro, que quem está no meio sabe que é difícil. Chegamos à final de Taça Brasil, final de um torneio espetacular que tinha, que você fez, Rio, São Paulo, Minas. Foi bacana, foi muito legal. E lá por lá eu fiquei 8 anos, me preparei muito para quando tivesse a oportunidade de trabalhar na Liga Nacional, não fosse um balão só, aquele balão japonês que sobe e desce, que eu pudesse me solidificar dentro da Liga Nacional como profissional, e assim foi. Hoje é a minha 13ª liga, né? Tenho as equipes que eu tenho passado não são de investimento alto, mas eu tenho estado aí nas últimas 5, 6 ligas entre as 8 melhores e sempre um pouquinho andando um pouquinho mais. E esse ano, como o Vander falou, eu estou lisonjeado porque na realidade a gente preza por isso, por qualidade de jogo. O atrativo tem que ser a qualidade do trabalho tático e principalmente da capacidade técnica e de invenção dos atletas, porque ele tem vários que inventam e eu tenho vários que inventam. Bacana. São criativos. Show. Eu queria que você resumisse a tua equipe numa palavra. E você também. Uma palavra. Se você fosse pensar numa palavra. A disciplinada. Multiplicação. Bacana, muito legal. Então conta uma historinha dessa rapaziada num vestiário ou numa situação qualquer pra galera... entender aí um pouquinho mais, ou então rir um pouquinho, cara, de alguma coisa que... Tem várias assim, mas na chegada do Gé, assim... Na chegada do Gé? Ele... Então, os horários hoje, a programação que você
imprimia antes, hoje é WhatsApp, né? Você passa toda a programação para eles. E um dia do treino aqui, 9h30, e não chega o Gé, e passa chegando 10 horas. Como eram uns horários antes, né? Mas tem horário que você marca ali. E aí ele chegando com aquela cara, tal, trocou. Ah, então estou errado. É, deve estar errado, né? Que tá todo mundo ali, esse puto da vida, né? Chegando naquele horário. E aí ele olhando com aquela cara, é. Não, mas então vamos ver na programação. Você quer que eu pegue agora? É, não, foi, passou. E aí passou, passou no outro dia, olhou, olhou. Não é que você estava certo mesmo? Esse é o Jé que a gente tem aqui, mas que faz alegria também, é um cara muito para frente, um cara muito positivo. Eu até ia pedir, né, para ele vir com um cavaquinho, eu acabei não tendo tempo de falar com ele, porque na semana passada a gente gravou com o Valdinho tocou um cavaquinho, o Jé toca um cavaquinho de primeira também, e é sempre muito animado, foi bem bacana com o Valdinho, seria muito legal hoje também, mas a gente vai armar isso mais para frente, né, trazendo um pouquinho mais dos jogadores, desse lado humano dos jogadores, que eu acho que até no futebol a gente perdeu um pouco. É verdade. Né? Se distanciou um pouquinho, né? Os jogadores estão muito blindados no futebol e não tem um contato maior com o público que está sempre lá apoiando. Malafaia, uma história bacana da Soeva aí. Olha, cara, eu tenho um grupo muito bacana de trabalho, sabe? Engraçado, todo mundo satisfeito, a gente consegue ir para o treino com alegria, todos têm paixão pelo esporte. E aí, tempo atrás eu fui um programa de rádio e eu tenho mania de dar apelido para todo mundo, né, cara? Eu tenho uma história que eu conto para eles me sacanearem. Então eu fui pro programa e comecei a falar os apelidos, né? Pastor, Galo Cego, Traveco, Peitão, Mecânico de Trator. E assim foi, Monstro, sabe? E assim foi. Quando eu cheguei lá, cara, os caras já tava todo mundo rindo, brincando, porque, pô, tinha uns apelidos que eles não sabiam, que eu só chamava o cara em respeito, ó, vou só chamar você, tá legal? E aí ficava eu e o cara. Eu tenho uma história muito engraçada que eu fui. Aí é particular e eu conto pros caras. Nós fomos jogar uma final, Flamengo e Petrópolis, estadual. Lotado ginásio. E a galera do Flamengo, os caras inteligentes de Petrópolis, botaram a galera do Flamengo atrás do banco. Do meu banco, todo assim lá no Petrópolis, aquele lá. E rapaz, antes de começar o jogo, os caras começaram. Ó, vou cantar isso em rede, canego, vai acabar comigo. Aquele Diogo Mongol, que era meu capitão no Botafogo. Tá no meu grupo. Os caras atrás do meu banco começaram, Flamengo, a torcida do Flamengo. Will, Malafaia, Clodovil. Aí, meu irmão. Aí os jogadores começam isso, onde eu vou os caras cantam pra mim. E o Malafaia quando viu, essa é a troca. Brincadeira isso. Rede Nacional, eu me entregando. Sensacional. Eu queria muito parabenizar tanto o Malafaia quanto o Vander. Vocês realmente foram valentes, vocês estão mostrando a tradição do futsal brasileiro unida a essa intensidade que o jogo pede hoje, né? Não tem como a gente negar, a gente não tem como ter um jogo lento mais. Mas vocês não fazem o jogo monótono, vocês não deixam o jogo ser passivo, vocês buscam o tempo todo o ataque, e é isso que todo mundo gosta de ver. Né? Não só quem está no ginásio, mas também e principalmente quem está em casa, que é quem realmente sustenta a venda, né, espetacular do jogo. Se a gente tem patrocinadores, se a gente quer ter mais patrocinadores, a gente tem que ter um produto maravilhoso, e vocês fazem parte de uma elite do futsal que busca isso o tempo todo. Então eu queria que vocês deixassem uma mensagem para quem vai assistir ao jogo no domingo às 11 horas da manhã no Sport TV, chamando a galera para ver o jogo. Bom, espero que seja tão intenso como foi o primeiro, assim, um grande jogo, um jogo aberto. Lógico que a Soeva criando muito mais oportunidade pelas situações do jogo, casa cheia, tá empurrado pela torcida ali. Aqui também não vai ser diferente, tenho certeza. Que a equipe da Soeva também que joga muito bem fora de casa. Eu espero que seja um grande jogo. Vocês que vão estar pela televisão e os que vão estar assistindo aqui, vejam um grande jogo e que vença o melhor. E tenho certeza que o que vencer melhor vai ser o merecedor da conquista. Show de bola, mano. Eu também tenho absoluta certeza que será um jogo que, dentro da quadra, vai ser competitivo, mas da forma como foi o primeiro. Competitivo, mas honesto, sabe? Sem nenhum problema dentro da quadra. Tudo que aconteceu, aconteceu no 40 por 20, as estratégias montadas pelos treinadores, os atletas das suas capacidades. E eu acho que tem que ser assim, porque o esporte só se faz aqui, 40 por 20. O entorno é para fazer com que o espetáculo seja bacana, bonito. Lá foi muito bonito e eu tenho absoluta certeza que aqui será muito bonito e gostoso para você apreciar. Maravilha. É isso, gente. Duas grandes feras. Eu espero vocês.
3 de dezembro, às 11 da manhã, no Sport TV. Dandan, um monstro na narração, e eu que vou prestar atenção no serviço, como o Vander falou, com certeza, juntos aí, para mostrar para vocês essa festa maravilhosa. Grande abraço, valeu!